certamente você já ouviu falar sobre as dietas da moda. A dieta da proteína, a dieta da sopa, a dieta da lua, a dieta dos carboidratos e, atualmente, a dieta anti-glúten. A dieta anti-glúten, ela prega que você restrinja a ingestão do glúten, que é uma proteína presente nos cereais, né? E aí você fica proibido de comer alimentos que contenham glúten, como pães, massas e cereais que contenham ou aveia, ou trigo, ou centeio. Atualmente, a maioria dos alimentos e preparações tem algum desses cereais. Então você fica restrito a poucos alimentos na sua dieta e causa uma deficiência grande de outros nutrientes. Dessa forma, ainda a reeducação alimentar é a melhor saída para o emagrecimento saudável, através de uma alimentação balanceada e a prática regular de atividade física. Nova Estela, Ciência em Debate, um programa da TV PUC São Paulo, um programa que busca abordar a ciência em aspectos muito variados, aspectos da história, da sociologia, da filosofia, uma abordagem que nos permita compreender de onde veio a ciência que praticamente invade a nossa casa, a nossa vida, o nosso corpo, e que tem uma história, e a gente espera que, refletindo essa história, a gente consiga entender melhor os caminhos que essa ciência nos levará. É um programa que conta com o apoio do Programa de Estudos Pós-Graduados em História da Ciência, que, na verdade, não fica na PUC mais conhecida, na Monte Alegre, mas na PUC do campus Marquês de Paranaguá, nosso campo de exatas, onde, há mais de 10 anos, a gente desenvolve o Programa de História da Ciência e que deu origem ao programa na televisão, o nosso Nova Estela. E hoje a gente, justamente, tem um professor muito querido, o professor Maurício Pontusca, que trabalha conosco lá há muitos anos também, da área da computação, departamento da computação, já foi o meu chefe de departamento, né? E que vai ajudar a gente a refletir, né? Talvez um ponto ainda inédito aqui no Nova Estela, né? A gente já falou muito das consequências da tecnologia em termos de medicina, já tivemos aqui um bate-papo bacana sobre isso, em termos de comunicação, né? O jornalismo 2.0, né? Foi tema já de debates, mas a própria computação, né? Enquanto uma área que embasa, permite, alavanca, né? Tudo isso que está acontecendo, ainda não foi um objeto de foco do Nova Estela. Então, muito bem-vindo ao Nova Estela, Maurício. Obrigado. Espero que você não só contribua hoje, mas volte em outras oportunidades. E eu gostaria que você nos colocasse um pouco, primeiro assim, né? Pouca gente entende, a computação, os computadores, né? A computação, né? Da onde que isso apareceu na nossa história, né? Afinal, eu acho que quando eu era pequeno, assim, a gente nem ouvia falar de computador, né? E de repente, todo mundo tem computador, ou tem celular, smartphone, né? O que aconteceu? Da onde veio tudo isso, Maurício? O computador, ele realmente, ele, quando ele foi criado, ninguém sabia direito para que, servia, né? O pessoal tinha aquela, não sei se você lembra, mas tinha aquela analogia com o cérebro eletrônico, né? Isso um pouquinho porque, assim, até então, todas as máquinas tinham uma função única. Então, você construir uma máquina, queria desempenhar um determinado papel e, de repente, com as máquinas programáveis, né, que isso começou a mudar um pouquinho. Então, cada máquina poderia ser usada para mais de uma função, né? Então, lógico, no início era uma mudança de chaves e coisas assim, depois passou por um processo eletrônico até chegar no, na programação já digital, né, que você consegue gravar um programa, reproduzir e tal, né? E ela é uma área que veio, foi criada, né? Foi desenvolvida na matemática, que tem toda aquela abstração necessária, né? Que você se desliga um pouco do mundo e pensa mais na lógica, né? Nessas questões. Então, a computação, ela seguiu muito nessa linha, né? No início, né? Que é a matemática que embasou tudo isso, o algoritmo, a sequência e tal, as séries.
E a física, por outro lado, embasando a parte de hardware. Né? Então, conforme a física ia desenvolvendo novos componentes, assim, a computação foi sendo possível de ser realizada. Né? Então, com isso, começou a ter uma área nova, né? Que era quem estava preocupado em programar esses computadores. Né? Era interessante, quando eu comecei a fazer o curso de computação, né, porque eu sou formado já em ciência da computação, né, o pessoal perguntava: você vai se formar em quê? Né, quem faz direito é advogado, quem faz medicina é médico, né, quem faz computação é o quê? Né? Então, computeiro. É, alguma coisa nesse sentido. Né? Então, não tinha essa ideia, assim como hoje tem outras áreas, né, que depois eu vou comentar um pouquinho, que tem ainda essa coisa de não ter nome, né? E que, de repente, depois de uns anos, é uma coisa super natural. Né? Então, a computação ela acabou tendo uma vida própria, ela acabou se distanciando da matemática. Então, aquelas abstrações que eram usadas na matemática não são mais... elas não dão conta da complexidade que é hoje desenvolver um sistema. Porque o sistema ainda aborda não só a lógica, né, mas ele envolve outras coisas. Uma pessoa hoje de computação, ela tem a necessidade de conhecer relacionamento interpessoal, tem que saber conversar, né? Aquele óculos de fundo de garrafa, né? Que o pessoal tinha aquela figura do nerd, né? Que ficava trancado em casa, né? No computador trabalhando, né? Essa figura hoje não cola mais, ela não tem mais essa figura, né? Então, hoje, o que é uma pessoa que trabalha na área de computação? É uma pessoa que saiba conversar, que saiba negociar, né, que sabe extrair informações. Então, é uma mistura de áreas. Né? E talvez pela computação ser tão abrangente assim, ela abrange todas as áreas praticamente. Em todas as áreas você consegue usar a computação para, então, na medicina, na biologia, em comércio, na indústria. Restaurante e até, né, pequenos comércios, não precisa ir tão longe assim. Né? Então, como ela é tão ampla, é assim, cabe a pessoa de computação hoje, ele tem que ter a habilidade de entender as áreas, né, para poder desenvolver os softwares. Né? Então, ela é uma área que antes era matemática, hoje é matemática, física, tem a parte humana, né? Então, é de administração, relações. Então, ela é uma mistura dessas questões. Né? Eu comparo um pouco com a biologia, né? Que a gente estava vendo aquela questão dos modelos, né, da química, inclusive, né, que você tem os modelos, assim, o H2O, né, com duas bolinhas, né, e presas a uma bola maior, né, que aquilo lá é um modelo, nunca ninguém bateu uma foto, né, da molécula da água. Né? Então, se você consegue montar um modelo e aquilo cria um resultado interessante, né? Então, você usa o modelo para outras situações. Né? É um pouco disso que a gente faz na computação. A gente inventa modelos, inventa softwares, né, e estratégias diferentes de atuar e aplica isso nas situações e coleta os resultados. Né? Então, acho que assim, um profissional hoje da área de computação ou um pesquisador da área de computação, ele está muito mais preocupado nessa integração das áreas do que efetivamente colocar código... Né, na sequência ali para executar uma tarefa. Né? Mas ele continua fazendo essa parte, tem ou não? Tem que fazer, mas hoje tem muitos geradores de código que algumas partes já é gerado automaticamente. Né? Então, assim, a parte principal, eu costumo dizer até para os alunos que a parte mais difícil de fazer um software é descobrir o que ele tem que fazer. É o processo de levantamento, porque as pessoas normalmente não falam tudo, tem um pensamento assim fragmentado, né? E você tem que compor tudo aquilo e colocar de uma forma completa dentro de um sistema que vai funcionar e atender uma determinada área, né? E saber que aquilo não vai impactar em outros problemas que às vezes impacta, né? Um sistema às vezes amarra uma determinada área, né? Então, esse eu acho que é o principal ponto, é conseguir extrair essas informações, extraindo direitinho, daí você aplica as técnicas e tal, né? Então, assim, os profissionais mais gabaritados, os que têm mais experiência, normalmente eles não estão codificando mais. Eles estão arquitetando as soluções, as estratégias para conseguir implantar isso daí. Né? Então, assim, desde quando foi criado até hoje, né, como está, tem assim, um percurso muito, muito longo, né? Muito, assim, teve várias mudanças, né, de perfil. Então, muitos profissionais
acabavam saindo da área porque ainda tinham uma, ficaram parados no tempo, né? Computação você não pode ficar parada no tempo, a todo momento ela está sendo reinventada, né? E inicialmente, eu não sei se eu estou enganado, quer dizer, a computação, como você falou, ela era exercida por profissionais que se formavam em matemática? Matemática. Física, engenharia. É, inicialmente eram assim, os meus professores, basicamente, no momento que eu fiz a graduação, eram professores de matemática. Né? Então a gente aprendeu e depois assim, ela evoluiu para várias áreas. Né? E assim, hoje a gente está num momento bastante interessante que a computação está abraçando de novo a parte da engenharia, da física, com os dispositivos móveis, com os sensores de movimento. Então, está voltando, né? A computação durante um período ficou restrita a computadores, né? Então, fica numa mesa de trabalho, ou num banco, alguma coisa assim. E hoje está indo para o bolso da gente, para o celular, para o tablet, né? E as pessoas não querem mais usar o desktop para fazer algumas tarefas. Eles querem realmente usar o tablet lá para navegar, para executar o programa, para acompanhar um sistema, alguma coisa nesse sentido. Né? É, porque na verdade, né, pegando o meu bichinho, quer dizer, o tamanho do celular ele é muito pequeno, né? E a quantidade de tanto de aplicativo como de memória é muito grande. Muito grande. Não, hoje o que a gente tem num aparelhinho desse celular, se a gente pensar 10 anos atrás, era o que tinha quase num CPD de um banco, em termos de processamento, né, da velocidade de processamento. Né? Os grandes portes, assim, hoje, eles estão assim, eles têm, né, ainda um poder computacional violento, mas normalmente eles têm uma tarefa única que é para processar, por exemplo, um volume muito grande de cartões e coisas assim. Mas na hora de você operar, essa operação ela está sendo descentralizada, indo para um celular, indo para um tablet, indo para um dispositivo qualquer. Estava conversando essa semana com um colega de Barcelona, que eles desenvolveram um sistema, aquele onde você passa o cartão, né? Que tem aplicativos rodando ali já, naquele onde você passa. Então você passa o cartão e você pode ainda perguntar alguma coisa, onde que tem um posto, onde tem um... Quer dizer, tudo é local para você pôr um software sendo desenvolvido, né? E softwares embarcados também, né? Que estão cada vez mais comuns. Na área de medicina, por exemplo, né? Na engenharia biomédica, que a gente estuda equipamentos para poder usar em sistemas de missão crítica. De missão crítica. Me explica isso, que isso aí é um termo novo aqui no Nova Estela e acho que para a maioria dos nossos... telespectadores, é uma área da medicina? Não, da computação. Na verdade, em geral, acho que a computação assim, tem uma área de uma preocupação. Quando você categoriza um sistema como um sistema de missão crítica, é porque assim, se ele falhar, você pode ter ou perda de vidas humanas, né? Equivalente assim, se tem um avião que voa sozinho, por exemplo, é um sistema de missão crítica, ele não pode falhar, né? Ele cai. E quem tiver sai de baixo. Exatamente, né? Ou quem está embaixo, ou quem está em cima, né? Ou equipamentos médicos, né? Então, tem casos assim, por exemplo, aquele berço de aquecimento de recém-nascido, né? Tem todo um controle de temperatura, né? Se aquilo falha, pode ter um dano sério para, né, para a criança. Então, esses sistemas de missão crítica, normalmente, tem uma parte que é desenvolvida em software embarcado. Ele fica dentro de um microprocessador, rodando dentro do equipamento, que fica monitorando todos os sensores e atuadores que estão naquele equipamento para poder fazer um controle, ou se ele já puder arrumar, ele pode ativar uma contingência e já resolver o problema ali mesmo, né? Então, se tem um sensor que está ruim, ele já desativa aquele sensor e usa um de reserva, e tem alguns equipamentos que têm essa possibilidade. Ou ele pode simplesmente avisar para solicitar uma intervenção humana de alguém lá e arrumar. Agir. E agir, tomar uma atitude, né? Então, só um alarme, alguma coisa nesse sentido, né? Então, assim, hoje a gente está caminhando para uma computação que é, assim... quando a gente fala em computação distribuída, já tinha um contexto anterior, que era rodando em vários servidores e tal. Mas, assim, a gente está indo para uma computação que é mais integrada com as outras áreas, né?
Então, até a mudança do nome do departamento, né, que você participou daquele movimento que a gente teve, né? Era o Departamento de Ciências da Computação. E virou Departamento de Computação, porque Ciência da Computação era o nome de um curso. Né? Então, como a gente já tinha outros cursos no departamento, porque já não é de hoje que a PUC já tem visto essa diferença e essa necessidade de criar outras áreas, né, outras vertentes, então as mídias digitais, se a gente pensar no sucesso da Apple, né, por que ela faz tanto sucesso? Né? Não é por conta de ele ser melhor do que outro celular em termos funcionais. Não é que ele tem uma funcionalidade a mais. Os outros celulares têm câmera. Tem celulares que têm câmeras melhores do que do celular da Apple. Tem celulares que processam mais rápido, que tem mais memória, bateria melhor. E por que o pessoal ainda gosta mais do celular da Apple e vende mais do que esses outros, né? Porque são requisitos não funcionais. Você não está colocando funcionalidades a mais, mas é uma questão estética, uma questão, sei lá, de preferência mesmo. Então, o usuário de telefonia, né, de móvel, ele prefere eventualmente um celular de vidro com alumínio do que um celular de plástico. Uhum. Né? Então é uma questão de tato, uma questão. São questões que são estudadas e não são da área de codificação, programação. Né? E nem de assim, não, colocar um recurso novo. Né? Assim, né? Então essas questões de estética, de arte, de usabilidade, de facilidade de uso, de segurança. Eu estava ouvindo, esses dias saiu o iPhone 5.0, né? E eu estava ouvindo um comentário de alguém da área, como você, né? Dizendo que quando que saiu o 4, né? E que deixou de ser aquela coisa redondinha, né? Diz que fizeram uma pesquisa que um número enorme de pessoas dizia que aumentou. Né, a tela. E, na verdade, é o mesmo tamanho, ou diminuiu, o mesmo tamanho, né? Mas a percepção de que aumentou, ela é total, ela persiste, né? Então, é o que você falou, deve ter algum, né, algum mecanismo mental que a pessoa tem uma satisfação e acaba, inclusive, criando atributos que nem existem. E que são, assim, muito percebidos, né? Então, assim, esse profissional que tem esse olhar, né? Para a tecnologia, que normalmente não é o programador, né? É uma outra pessoa, é um outro perfil, inclusive, né? Então, você vê, a área da computação, ela tem, hoje, ela permite, assim, profissionais de muitas áreas integradas, né? Então, uma pessoa que consegue enxergar essas questões de percepção, até de desejo, né? Das pessoas de usarem aquilo lá, né? Uhum. Por que que alguns sites são mais bonitos do que outros, né? Se você olhar, você gosta mais de um e não gosta mais do outro, né? Então, o que que é de diferente nisso? Tem todo um estudo que é feito em cima disso e é da área das tecnologias de mídias digitais, na área de usabilidade. O curso da PUC, Tecnologia e Mídias Digitais, é um curso que foi criado dentro do Departamento de Computação. Departamento de Computação, e ele tem esse lado, né? De você, ele se estuda arte, tecnologia, se estuda questões desse nível, que são justamente para você poder ter uma visão nessa percepção. Esse curso, por exemplo, que eu estava comentando, né? Quem se forma em tecnologias e mídias digitais hoje, né? Qual que é a profissão dessa pessoa, né? Hoje é difícil de enxergar, né? Mas é comum você ver no mercado alguém falando, puxa, eu precisava de alguém que conhecesse de estética, mas também que soubesse programar, mas que também soubesse isso, né? Quer dizer, essa pessoa ainda não tem um nome fixo, né? Não sei se já foi designado alguma coisa nesse sentido, mas assim, não é comum ainda ver no mercado um nome conhecido para esse tipo de profissional. Uhum. Mas é um profissional que está aí na área da computação, né? De desenvolvimento de sistemas, e que ele tem essa vertente, né? Ela tem esse viés artístico. E aproveitando, já que você citou tecnologia e mídias digitais, né? Que áreas que a PUC hoje em dia tem mais assim, desenvolvidas para formar os alunos na computação? Da computação. Bom, tem a área de jogos também, né? Que está também muito, assim, tem um crescimento muito grande, né? Até então a gente menosprezava um pouco essa área, né? O mercado inteiro, de uma forma geral, fala assim, pô, mas jogo, né? Fazer coisa de, né? Parece que era menos importante. Jogo é futebol, né? É, alguma coisa nesse sentido. Parece que não é tão importante quanto trabalhar num banco, né?
E se a gente para verificar em termos de faturamento, ele já passou Hollywood faz muito tempo, né? A indústria de jogos, né? Passou em termos de faturamento, já passou a indústria do cinema há muito tempo. E cada vez mais está sendo procurado. E tem uma outra vertente interessante, que é a gamificação, né? É um termo que apareceu, que apareceu, né, que surgiu, há pouco tempo aí, tá? Das outras áreas, né? Então, aquela questão de você usar um GPS, e se você informa onde tem acidente, você ganha pontos, né? Se você fala onde tem buraco na rua, você ganha pontos. É um jogo, né? Então, a pessoa se diverte jogando e informa, né? E talvez, se não fosse assim, não conseguiria ter tanta gente participando. Pessoas participando, exatamente. É, eu tenho experimentado o Foursquare, né? É. E o que eu acho interessante é que bate muito, né? Quer dizer, eu tive uma experiência assim muito engraçada, né? Eu estava na Espanha, uma cidadezinha lá, e olhei assim, putz, estava no Foursquare, né? Então, pá, fiz o check-in. E a pessoa que deixou a dica, tem várias dicas, mas alguma, não sei como é que faz uma dica ficar primeiro do que outra, mas tem algum critério lá, talvez a primeira que foi colocada, ou a que foi mais curtida, né? A dica era que uma determinada atendente no restaurante, falava um pouquinho do perfil físico dela, né? Te fazia um favor de atender, né? Daí foi engraçado que justamente essa pessoa passou pela minha mesa na hora e falou: ah, tô vendo aqui a presença do teu restaurante dentro do Foursquare. Obviamente ela já sabia o que eu tinha acabado de ler e nos atendeu muito bem, porque ela queria contradizer. Mas está na cara que eu experimentei em outros locais, né, que tem uma objetividade grande, né? E você se alertar desde um mau atendimento de uma pessoa até, como você falou, que o lugar está próximo de alguma coisa importante, isso, que às vezes você nem sabe, né? Mas é no formato de game, né? Porque você realmente vai ganhando ponto. E é uma mistura com as redes sociais, né? Então, você tem essa coisa de você participar, de estar integrado, de ter aquela noção de que eu não estou sozinho, né? Você está no celular, parece que está lá sozinho, né? Mas, na verdade, está comunicando com várias pessoas. É uma forma de comunicação. Mas é uma mistura mesmo, né? E isso aí tem, assim, crescido muito, né? Eu acho que, assim, a computação é uma área que em constante mutação, né? A gente tem que aprender, porque de dois em dois anos a gente tem que se formar de novo, praticamente. Como fica o curso numa situação dessa, né? É, porque, assim, algumas bases você... Por exemplo, da hora da história da ciência lá de Isaac Newton, né? É. Sai coisa nova, mas não é a cada dois anos, né? Na verdade... Os grandes artigos sobre essa área já tem uns 20 anos, né, que foram feitos. Então não tem uma novidade acontecendo na história da ciência a cada dois anos. Como é que fica o currículo, a formação de vocês, professores, numa situação dessa? A gente procura muito em manter o foco nas áreas mais básicas, onde a gente acredita que é que vai ter uma durabilidade maior, né? Porque o curso é um curso de formação. Então, tem coisas que dificilmente alguém aprende sozinho em casa, assim. Então, essa parte, até o embasamento matemático, essas questões ainda persistem, ainda são importantíssimas, né? Mas a questão da modelagem de software, a questão de estratégias de tecnologias, não uma tecnologia específica, né? Porque a tecnologia específica dura muito pouco, né? Eu estava comentando com um colega a respeito dos gestores de conteúdo, né? Que tem várias ferramentas de gestão de conteúdo na internet, né? Ele falou assim: enfim, mas isso é coisa do passado, né? Gestão do conteúdo não é mais. Eu falei assim: poxa, então o que vem agora, né? Ele falou que é uma coisa que não é tão formatada, não é tão regrada assim, tão amarrada, numa estrutura tão amarrada, né? Então, assim, a computação realmente ela é um leque sempre aberta, como imagino que elas tenham. E a gente está com o tempo avançado, eu só queria aproveitar e te perguntar uma coisa, até para elucidar o nosso telespectador, né? Quer dizer, a PUC oferece hoje em dia tanto o curso de graduação, de computação, dentro do departamento, a gente tem tecnologia e mídias digitais, computação propriamente dita. Computação, tem sistemas de informação, que é mais ligado à administração, né? Tem o curso de tecnologia e jogos digitais, né? Que é o de games, né? Então são quatro cursos de graduação, tem duas especializações, que é o MBIS, que é ligado para gestores de TI, né? De tecnologia da informação, e tem o curso de especialização em engenharia de software, que é para quem realmente quer construir sistemas para grandes corporações, e aí tem o TID,
que é o programa de mestrado e doutorado, né, que é Tecnologias da Inteligência e Design Digital. Né, que tem três áreas lá de atuação, uma mais ligada à arte e tecnologia, outra ligada mais à educação, né, e uma outra ligada à programação propriamente dita, né, programação, assim, computação, modelagem, esse tipo de coisa, né. Então, assim, em termos de computação, a PUC hoje está bem abrangente. Acho que ela consegue, o profissional que quiser vir e fazer, além dos cursos de extensão também, né, de redes sociais. Aí tem vários que eu nem sei de qual. Não, os de extensão que eu acompanho pelo Twitter aí, que a gente vai colocando, são os que super se esgotam, né, as vagas. Uhum. E depois, rapidamente, já tem gente perguntando quando é que vai abrir de novo, né? Exatamente. Às vezes tem fila de espera, né? Então, queria muito agradecer você, Maurício, pela visita ao nosso Nova Estela. Eu acho que a reflexão de hoje é um pouco diferente, né? Porque a gente vai parar em Euclides, né? Na área da matemática. Mas hoje, acho que foi interessante para a gente conhecer um pouco mais como é que são formadas as pessoas que estão atuando nesse mundo, como você mostrou para nós, em constante e profunda transformação, né? Quer dizer, o que coloca para quem organiza os cursos, dirige os cursos, uma responsabilidade muito grande, porque tem que conseguir, né, que a coisa tenha uso para o aluno, futuro, né? E a gente vai ter outra oportunidade de aprofundar mais. Nova Estela, Ciência e Debate, vai ficando por aqui. Até a próxima semana, trazendo uma reflexão sobre a ciência, seu passado e seu futuro. Certamente você já ouviu falar sobre as dietas da moda. A dieta da proteína, a dieta da sopa, a dieta da lua, a dieta dos carboidratos e, atualmente, a dieta anti-glúten. A dieta anti-glúten, ela prega que você restrinja a ingestão do glúten, que é uma proteína presente nos cereais, né? E aí você fica proibido de comer alimentos que contenham glúten, como pães, massas e cereais que contenham ou aveia, ou trigo, ou centeio. Atualmente, a maioria dos alimentos e preparações tem algum desses cereais. Então você fica restrito a poucos alimentos na sua dieta e causa uma deficiência grande de outros nutrientes. Dessa forma, ainda a reeducação alimentar é a melhor saída para o emagrecimento saudável, através de uma alimentação balanceada e a prática regular de atividade física.